Vamos fazer aqui uma experiência com vocês ensinando sobre um circuito paralelo. Temos uma lâmpada aqui de 220, temos o fio neutro, fio azul e o fio vermelho, fio fase, que poderia ser vermelho, preto ou branco a fase. Temos a rede elétrica aqui, a tomada 220 volts. Então aqui na Escola Técnica Lealto, vamos fazer essa experiência para vocês verem. Vou ligar aqui, olha, bem simples, tem o fio ali. Um circuito bem rudimentar, sem interruptor, sem fusível, bem simples para vocês verem o que é um circuito paralelo. Então a lâmpada aqui está acesa, ela está recebendo a tensão aqui, ó, uma TDP, fase neutra aqui, ó, tensão 220. Aí eu quero digo o seguinte: ligue em paralelo essa outra lâmpada, o que é que você vai ter que fazer? Você vai ter que botar aqui, olha, você vai botar neutro com neutro, que é o fio azul, vamos botar aqui, com cuidado. E aqui vamos colocar o fio vermelho. Vamos colocar aqui, apagou ela aqui. Vamos colocar aqui o vermelho aqui, olha, bem rudimentar. Vamos ver que ela vai agora, essa outra vai acender. Correto? Vejamos. Pronto. Ela está acendendo e apagando porque está com mau contato, né? Vamos fazer aqui bem tranquilo para vocês verem. Depois a gente bota interruptor, bota tudo para vocês verem. Então ligamos o quê? As duas lâmpadas agora estão em paralelo. A teoria diz que essas duas lâmpadas, se aqui tem 220, aqui também tem 220 e aqui também tem 220, estão recebendo a mesma tensão. Correto? Se nós quiséssemos colocar outra lâmpada em paralelo, simplesmente colocaríamos aqui, chegaríamos aqui também e colocaríamos essa outra lâmpada em paralelo, correto?